A gangue tá presente. Adivinha? Ah, agora vai. Se fala que eu tô mentindo, menina. Eu sou artista, focada e capacitada. Eita, capote nas mãos. Eu já sofri por amor, mas não sofro mais agora. O tio é tio, pisalando o corpo do pai. Pode te pedir na minha cama. Joga essa